Hoje ele está alto, sim, mas ele não está no nível normal aqui. Ele está um pouco mais. Tem uma coisa dele. Eu falei com ele, que foi de volta. Como é que é isso? Ah, tem que mudar aqui. Agora eles compraram mais frente. Esse técnico de galera, gera tudo isso que faz a mamãe. Esses aí compraram a terra, né? Estão lá, não gostam do que é, nem sai pra lá pra cá.
Sim, sim, o vídeo lá que você estava falando. Mas isso eles mostraram na televisão, não está vendo? Uma cara de destino. São escadarias. E tem três aberturas desse lado, três do outro. Seis portinhas de cebolinha. Dentro delas vai ficar muito fofo. Os aparelhos que vão estar no cabelo, na vibração da barragem. Ou para qualquer eventualidade que acontecer, esses aparelhos vão te dar. Aí o pessoal da manutenção está sabendo de dentro. Thank you.
galera. Por aí? O que você faz? Aqui ela vai subir até onde? E aquela procurada lá dentro, antes da vida, veja aqui, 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 aqui